Agora, Jornal da Mercosul. Apresentação, Denian Couto. 7 horas em ponto. Olá, muito bom dia. Começa agora o Jornal da Mercosul, o principal rádio jornal de política do estado do Paraná. Nós vamos juntos até às 8 horas da manhã passar a limpo os fatos do momento com muita informação e opinião no seu rádio. Toda a rede Mercosul fechada conosco. Curitiba, Londrina, Icaraíma, Guaíra e Cerro Azul. Transmitimos o jornal também pelo canal do Denian, no YouTube, pelo Facebook do Jornal da Mercosul e pelo Twitter, também no Twitter do Jornal da Mercosul. Pietro De Lazari, bom dia. Bom dia, Denian, bom dia a todos. Uma ótima segunda-feira. Você pode participar do jornal pelo nosso WhatsApp. Anote aí, 41 999809290. Vou repetir, 41 999809290. Legal, o Jornal da Mercosul já está no ar. Chegamos! Jornal da Mercosul. Apresentação, Denian Couto. Muito bem, nós abrimos aqui o Jornal da Mercosul falando sobre as notícias do momento. Você que está ligado conosco em todo o estado, avise seus amigos que voltamos também para as redes sociais. Pessoal, o seguinte, o presidente da República, Jair Bolsonaro, ontem conversou com apoiadores. Ele se manifestou a respeito de dois temas, que são os temas que hoje pontuam o comportamento do presidente. O primeiro envolve a relação que ele tem com o apoio popular. Ele disse que se perder este apoio, acabou. Foi a expressão do presidente. E sobre a pandemia, disse que muito menos pessoas teriam morrido de Covid-19 caso ele estivesse na coordenação das ações de enfrentamento à pandemia. Vamos ouvir o presidente Bolsonaro. Nós não deixamos a economia entrar na UTI o ano passado, porque se eu fosse na linha de muitos governadores e prefeitos, teria fechado o Brasil todo. Não faltou, ou não faltaram alguns do meio mundo político achar que eu devia decretar o lockdown nacional. Não foi essa, não seria jamais essa a minha orientação. E se tivesse fechado, eu tivesse fechado tudo, o Brasil tinha acabado, pessoal. Estava tudo na miséria já. A Argentina, o país que mais fechou no mundo, é um dos que mais morreu gente por 1 milhão de habitantes. O lockdown não tem comprovação científica. Não justifica toque de recolher. As infecções se dão muito mais dentro de casa do que fora. Verdade. É coisa óbvia, óbvia. É porque tem gente que não quer abrir os olhos para isso. Fica naquela historinha de o presidente é negacionista. O presidente Jair Bolsonaro voltou a falar contra a segurança das urnas eletrônicas e atacou o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Luiz Roberto Barroso. De acordo com o presidente Bolsonaro, Barroso precisa apresentar uma justificativa melhor contra o voto impresso. Vamos ouvir o presidente. Fica perguntando por que não quer o voto impresso. Se o Lula tem 49% na gestão de votos, é até bom que garante a eleição dele. Agora, qual é o interesse dele? Ele tinha que ser o primeiro a falar, presidente, o voto impresso é mais uma segurança. E dá um motivo qualquer para não ter. Não, desculpa, essa rapada aqui, não tem dinheiro. O dinheiro que trata sou eu, não é ele. Não vai faltar dinheiro para comprar uma maquininha para imprimir o voto do lado ali. Vocês sempre ouviram falar que a democracia não tem preço, não é isso? De repente. O que a gente quer é jogar dentro das quatro linhas da Constituição. E queremos eleições limpas. Isso. Eleições que não sejam limpas não são eleições. Esse, o presidente da República, Jair Bolsonaro, falando a respeito, primeiro, da questão da pandemia, insistindo na pauta
do voto impresso. Bom, esta semana o presidente prometeu apresentar as tais provas, né? São as provas cabais e definitivas que indicariam a existência de uma fraude que levou à vitória de Dilma Rousseff nas eleições de 2014. Segundo o presidente da República, não foi a Dilma que ganhou, quem ganhou foi o Aécio Neves. E aí nós seguimos com a mesma ladainha, a pauta segue a mesma, e nós estamos hoje operando, visando 2018, e não uma atuação mais efetiva de questão de governo. Eu penso que isso é uma enorme, de uma perda de tempo, mas a pauta está dada e vamos ver o que vem daí, né? Vamos ver qual será a tal apresentação das provas. Eu continuo achando que vai passar essa semana e o presidente da República não vai mostrar a nada. Tenho falado isso todo esse tempo. E digo o seguinte, se apresentar alguma coisa também, não será prova, e sim suspeita. E aí nós vamos incendiar ainda mais o Brasil. As manifestações do presidente Bolsonaro durante o fim de semana, elas foram muito menos efetivas para aquilo que envolve a vida de todos nós, para quem está agora no carro, trabalhando, em casa, se virando. Isso mexe muito pouco com a vida da gente na vida real, né? Muito pouco. E atrapalha demais aqueles que buscam uma vida mais efetiva, digamos assim. E daí, Pietro? O vice-presidente da República, Hamilton Mourão, foi questionado sobre a possível filiação do presidente Jair Bolsonaro ao PP e também sobre essa aproximação do governo ao Centrão. Mourão disse que essa mudança pode trazer uma certa confusão para parte dos eleitores do presidente da República. Vamos ouvir. O eleitor que é o eleitor do presidente Bolsonaro, né, vamos dizer assim, que é uma parcela aí entre 25% e 30% da população, né, ele olha a pessoa, independente do partido que ele está, né? Agora, a outra parte dos eleitores que também votaram no presidente aí, foi uma questão mais programática e, né, e vamos dizer assim, de visão de futuro para o país, esses podem até se sentir um pouco confundidos. Isso vai depender, obviamente, então, das ações daqui para lá. Esse é o vice-presidente da República, Hamilton Mourão. Pietro, estamos transmitindo com som e imagens pelas redes sociais do Jornal da Mercosul, no Estúdio Novo. Se alguém quiser conhecer aqui a nossa nova transmissão, pode nos achar de que maneira, hein, Pietro? Nós estamos no YouTube, no canal do Denian, no YouTube, no Facebook, arroba Jornal da Mercosul, e também no Twitter, arroba Jornal Mercosul. Então estamos no YouTube, Facebook e no Twitter, ao vivo, com som e imagem. Legal, estamos no nosso estúdio, então. Você que nos acompanha pelo rádio e quiser ver depois o jornal, ouvir novamente, você pode acessar o canal do Denian no YouTube ou entrar no Facebook do Jornal da Mercosul ou no Twitter do Jornal da Mercosul. E para quem já está conosco nas redes sociais, muito obrigado pela sua audiência. Nós ficamos aí, acho que uma ou duas semanas, desconectados da transmissão ao vivo, justamente para ajustar aqui o melhor modelo de transmissão, mas o estúdio está bem bonito, está gremista esse estúdio, não está, Pietro? Está gremista, está demais, muito azul. Mas azul é uma cor que funciona bem com a transmissão televisiva e transmissão pela internet, e a gente vai aprimorar ainda mais o estúdio com mais qualidade de som e de áudio. Pietro, e daí? Temos mais informações aqui no Jornal do Mercosul. Vamos com ouvintes? Vamos lá. Os ouvintes mandam nesse jornal. Manda tem bala. Participação do César. Ele fala do Bairro Alto aqui em Curitiba. Ele fala sobre a manifestação em São Paulo e pergunta, Denian, você é a favor da derrubada de estátuas e monumentos que tenham aí causado alguma polêmica no passado? Evidentemente que não. Ele se refere ao ataque à estátua do Borba Gato, que foi um bandeirante que ajudou a construir o país como nós o conhecemos. Mas o Borba Gato, ele é tido pelos historiadores como um dos principais nomes aí da cultura escravocrata no Brasil. E aí tem uma estátua, foram lá e tocaram fogo na estátua. E isso tem uma ideia de nós revisitarmos, os defensores de ataque a estátuas antigas e tal, de nós revisitarmos a história e tirarmos determinadas figuras justamente desse tipo de reconhecimento. Me parece que
esse comportamento de atacar o que é a história do país e de não reconhecer que a história é um organismo vivo, como o direito também, de que se constrói a partir do caminhar da história, chamada historicidade, aquilo que nós somos. Essa ideia de se pisotear o passado, de não reconhecer o que nós temos hoje, toda a luta do movimento negro, por exemplo, passou justamente pela desigualdade. E hoje o movimento negro é importante, hoje e sempre, mas hoje nós temos um movimento negro com tamanha dimensão e tamanha força no discurso, justamente pelo enfrentamento daquilo que é a história que legou aos negros um papel secundário quando da chegada ao país e depois do período da escravidão. Mas os negros só ocupam o protagonismo e têm hoje a hegemonia do discurso, e tem que ser, por conta daquilo que ocorreu no passado. Você enfrentar e tentar negar aquilo que é a história do país, derrubada de estátua, e tentar negar livros de história, e desconhecer música, e criar um novo idioma, que é um idioma que não existe, seria um idioma neutro, um ataque à nossa própria língua. Esse esquerdismo que perdeu espaço na disputa da chamada luta de classes, quando o discurso marxista se perdeu, porque há uma percepção de que não é pelo comunismo, e sim pelo capitalismo que as pessoas conseguem consumir, produzir riquezas e ter uma vida melhor, de que nós não temos que alinhar uma igualdade pela pobreza, como o comunismo fez, e sim a partir de luta por oportunidades num capitalismo inclusivo. Quando o discurso da luta de classes, da fábrica, do patrão e do empregado se perdeu, quando todo mundo hoje quer empreender, de buscar o seu próprio dinheiro de forma lícita e honesta, quando a carteira de trabalho deixou de ser o baluarte da importância, quando pessoas lutam e vão e trabalham e se esforçam, criam seus próprios negócios, investem na internet, startups, quando aquele discurso velho se perdeu, a esquerda tratou de capturar as mentes a partir de outro discurso. Então é o discurso do falso feminismo, que só defende mulheres de esquerda, o discurso da falsa igualdade de gênero, que se utiliza não da defesa de respeito a todas as pessoas, independentemente da orientação sexual, mas da tentativa de se impor, inclusive um novo idioma, um idioma neutro. Ontem foi ridículo um pedaço da narração da competição de feminina de skate. Tinha um locutor ontem que ficava falando elo e não ela, porque era um jovem que nasceu homem e que disputava, por não se reconhecer como homem, disputava a sua participação no torneio, lá na Olimpíada, no time feminino. Então, para não dizer ela, dizia, e não dizer ele, e não dizer ela, dizia elo, com o pronome neutro, inexistente, num ataque frontal à língua portuguesa. Então, o que a esquerda faz? Usa do falso ambientalismo, do falso feminismo, da falsa divisão entre nós e eles, e se monta esse esquerdismo a partir da mudança nos costumes. Não contem comigo para nada disso. Ele é ele, ela é ela. Defesa dos negros e do LGBTQI+, a partir da verdadeira igualdade, e não a igualdade do esquerdismo. Porque se você pegar uma... Eu estou para ver a defesa, por exemplo, todas as vidas negras importam. Não importam? Claro que importam. As vidas negras, e as vidas brancas, e as vidas amarelas, e as vidas vermelhas, e as vidas de todas as cores. Todas as vidas importam. Engraçado que a vida no ventre de um negro, por exemplo, aí não vá, aí não, essa não. Essa vida não importa, não são todas as vidas negras que importam. Porque as defensoras do racismo, se tiver pele negra, aí qual é a justificativa? Aí o aborto pode. Aí a defesa do aborto se justifica. A defesa dos direitos das mulheres.
Defesa dos direitos das mulheres empreendedoras, eu quero ver. Das mulheres capitalistas, eu quero ver. A defesa das mulheres que escolhem ser mães de família, eu quero ver. Então, esse discurso pela metade, esse discurso que, na verdade, ele é da esquerda buscando confrontar costumes que estão arraigados, historicamente construídos na realidade brasileira. Começa tocando fogo em estátua. Começa apresentando na televisão, em que todo mundo está vendo o torneio de skate, porque estávamos torcendo demais para as nossas skatistas. Aliás, aquela guria sensacional de 13 anos trará a prata para casa. Menininha de 13 anos, a Fadinha, espetáculo. Espetáculo que fez o nosso domingo e fará a nossa segunda-feira mais felizes. Até no torneio de skate eles querem lacrar. Então acho que de certa maneira eu respondo aquilo que o nosso ouvinte está falando. Sem fogo em estátua, sem desrespeitar a história do Brasil, sem afrontar a nossa língua e sem defender crime, porque aborto é crime. E querem liberar drogas e ficam sempre no mesmo discurso. Sempre no mesmo discurso. Como se eles fossem os progressistas e nós os retrógrados. Defender a vida, defender a saúde, defender a família. É tudo retrógrado. O certo é mudar a língua. Isso é moderno. Alterar a língua de Camões, de Fernando Pessoa, de Machado de Assis, de Castro Alves, de Rubem Fonseca, aí tá legal. Aí tá bacana. Ah, para. Então, tocar fogo... Tem que tacar fogo na cabeça dessa rapaziada. O que mais, Pietro? O nosso ouvinte César, de Santa Felicidade, ele pergunta: Denian, a quarta manifestação contra o governo Bolsonaro em 2 meses, isso pode afetar politicamente o presidente da República? As imagens, elas mostraram muito do que foi a manifestação, viu? Muito, muito, muito. O que as imagens mostraram? Primeiro, pouca gente. E segundo, a cor vermelha. É uma manifestação de lado, é a manifestação da turma do Lula. É a manifestação do PT. Então, aquela manifestação de rua vai tirar o Bolsonaro? Não vai. Vai atacar o Bolsonaro? Vai. Mas ele é atacado desde sempre? Não faz muita diferença. O que mais, Pietro? O presidente da República, Jair Bolsonaro, deve formalizar hoje a mini-reforma ministerial. Nesta segunda, Bolsonaro se encontra com o senador Ciro Nogueira, do PP, em Brasília, para tratar da provável indicação do ministro-chefe da Casa Civil. Essa reforma deve promover mudanças na Casa Civil e também na Secretaria-Geral da Presidência, além de recriar o Ministério do Trabalho. Teremos aí algumas mudanças confirmadas, quase confirmadas, por Jair Bolsonaro. Bom, aquelas mudanças que nós já comentamos aqui, quais sejam? A entrada do PP na Casa Civil. A entrada do Partido Progressista com o Ciro Nogueira para ser ministro da Casa Civil. No acolhimento deste centrão corrupto dentro das entranhas da administração federal. Vai terminar ruim para quem? Para mim e para você. É a entrada do governo federal, no governo federal, de tudo aquilo que não presta. 7:18 agora. Jornal da Mercosul. Jornalismo sem rabo preso com ninguém. Muito bem, a gente está... pedir paciência para a turma que está nos acompanhando pelas redes sociais. A gente está ainda treinando aqui todo o sistema novo de transmissão. Então teve alguns áudios que não entraram, alguns problemas com a imagem. Para quem está nos acompanhando agora pelas redes sociais, então, um pouquinho só de paciência com a turma aqui. O Pietro está feito um polvo com seus 8 braços, arrumando aí o sistema. Tudo certo, Pietro? Tudo certo. Tem mais mensagens aqui dos nossos ouvintes. O nosso ouvinte na live do YouTube, o Adriano Bueno. Denian, o vereador Renato Freitas do PT não deveria ter o mandato cassado? Depois de ser preso pela segunda vez aqui em Curitiba? Bom, essa é uma questão a ser discutida na Câmara Municipal pelo Conselho de Ética. Eu sou membro do Conselho de Ética. Então, eu quero pedir que o nosso ouvinte entenda o que eu vou falar agora. Eu sou membro do Conselho de Ética.
Pode ser que estes casos sejam levados à análise do Conselho de Ética da Câmara Municipal. Eu não posso antecipar qual é a minha posição aqui acerca do que nós vimos, sob pena de me tornar impedido para eventualmente julgar o vereador Renato Freitas logo ali adiante. Então, o que eu tenho para falar sobre o comportamento do vereador Renato Freitas é o seguinte, sem fazer qualquer tipo de juízo, porque posso ser chamado a fazer esse juízo no Conselho de Ética. O que eu espero é que as autoridades façam uma análise completa do que aconteceu. Isso é caso para a polícia. A Polícia Civil tem que concluir esse inquérito e apresentar as suas conclusões sobre esse inquérito. Qual é a versão da Guarda Municipal? De que a Guarda foi chamada porque teria havido um desentendimento entre duas pessoas, entre elas o vereador Renato Freitas e um terceiro, que por causa disso houve uma discussão, o sujeito teria, na visão do Renato Freitas, o atacado, o sujeito disse que o Renato Freitas é que o agrediu, de um lado e de outro. A Guarda Municipal foi chamada, a Guarda tentou convidar o vereador Renato Freitas a ir à delegacia, ele resistiu, e pelo fato de ter resistido, foi detido e levado à delegacia de polícia. As questões foram todas levadas a termo na DP, e agora o inquérito vai ser tocado. A partir da conclusão do inquérito, esse caso possivelmente ou certamente chegará ao Conselho de Ética da Câmara Municipal. Mas pedir que eu diga o que eu acho com juízo de valor, infelizmente eu não posso dizer por um compromisso público. Eu quis estar no Conselho de Ética. Essa é uma posição central na análise do comportamento dos vereadores. E lá estou. Então, não posso fazer qualquer tipo antecipado de juízo sobre o que eu acho. Até porque não tenho como achar sem antes ter a conclusão da polícia. É muito fácil, no tribunal da internet, todo mundo sair julgando o outro. Uma imagem, um vídeo, um áudio, e a pessoa sai julgando a outra sem conhecer o que de fato aconteceu. Para que eu possa emitir qualquer tipo de juízo de valor naquilo que toca ao comportamento do Renato Freitas, primeiro a polícia precisa concluir o seu trabalho. E aí, certamente, esse caso, ou possivelmente esse caso, seja levado ao Conselho de Ética. Então, peço perdão ao nosso ouvinte, acho que ele vai entender, e todos entenderão, de que eu não posso aqui antecipar qualquer tipo de análise nesse sentido. E aí, Pietro? Vamos falar da vacinação contra a Covid em Curitiba. A Secretaria Municipal da Saúde de Curitiba amplia a vacinação contra a Covid para pessoas com 36 anos completos no segundo semestre. Também serão vacinadas as pessoas com 36 anos do primeiro semestre que não conseguiram ir neste sábado, gestantes e mães que tiveram bebês até 45 dias atrás, as puérperas com declaração médica. Então, 36 anos completos no segundo semestre, vacinação hoje em Curitiba. Então segue a vacina para você que nasceu de 1º de julho a 31 de dezembro e tem 36 anos. É hora da vacina, né? Tem que vacinar todo mundo. Somente pela vacina nós vamos conseguir segurar essa pandemia. Então hoje é dia de imunização. Podia ter sido ontem, né? As vacinas já estavam disponíveis. Quero dizer que não chegou nenhuma vacina. Atenção, ouvinte. Não chegou nenhuma vacina de ontem para hoje. As vacinas que serão aplicadas ontem já estavam nos postos de saúde e na central de vacinas da prefeitura. Não houve aplicação de vacinas no domingo porque não houve. Domingo lindo de sol. Em vez de ter aproveitado e aplicado a vacina, a gente teria ganho um dia, né? Um dia na luta contra esse vírus maldito. Prefeitura no domingo não trabalha. É uma preguiça que eu vou te contar uma coisa. Que não tem justificativa, né? Ah, não tem vacina. E tudo bem. Mas com a vacina lá, por que não imunizou ontem? Vacinou no sábado e não vacinou no domingo. Aí parou tudo. Com as vacinas disponíveis. E aí depois Curitiba reclama, a prefeitura reclama quando é criticada pelo fato de andar no ritmo de um cágado e ser ultrapassada
a capital paranaense modelo para o Brasil ser ultrapassada por outras capitais com menor expressão e organização social. Porto Alegre hoje imuniza 31 anos, São Paulo também, e nós estamos aqui em 36 anos. Então, isso de certa maneira explica o porquê que estamos comendo poeira atrás de capitais muito, com estrutura muito menor do que a nossa. E aí, Pietro? Nesta segunda-feira também haverá aplicação de segunda dose para pessoas que receberam a primeira dose de Coronavac em 28, 29 e 30 de junho. E no dia 1º de julho, e da vacina AstraZeneca em 30 de abril e nos dias 1º e 3 de maio. Então teremos segunda dose, aplicação de segunda dose da Coronavac e também da AstraZeneca. Muito bem, são agora 7 horas e 25 minutos, 7 e 25, você está ligado aqui no Jornal da Mercosul, o Jornal da Mercosul que está no ar graças ao apoio dos nossos parceiros. Fomed, proteção e segurança em descartáveis cirúrgicos. Retina Curitiba, centro de tratamento especializado de doenças da retina. Kassai Odontologia, seu sorriso é a nossa especialidade. CD Automóveis, líder em financiamento e refinanciamento de veículos. E seguindo seus passos, um novo conceito de moda para toda a família. E aí, Pietro? Temos mais mensagens aqui no nosso Jornal da Mercosul. O ouvinte Ivan Germano na live do YouTube. Denian, estamos sendo relegados novos radares, porém não tem nenhuma sinalização avisando dos novos aparelhos aqui em Curitiba. É impressionante o que tem vindo de mensagens de ouvintes preocupados com esta questão dos radares. Porque são radares sem identificação, são radares que não ocupam o espaço claro a quem está dirigindo. Então a prefeitura abriu radares e está multando, inclusive com velocidades estranhas, como 50 km por hora. Eu vou encaminhar um pedido de informações na Câmara Municipal a respeito disso, mas isso é política arrecadatória. Isso é faturar na base da multa. Os Uber, por exemplo, quero mandar um abraço grande a todos os motoristas de aplicativos Uber 99, eles não têm ponto de desembarque, principalmente na área central. Curitiba tem o mesmo problema que outras cidades, como Londrina, por exemplo. Não está andando por Curitiba, não tem lugar para Uber parar, a rodoviária não tem direito, lugar para parar. E aí o motorista do aplicativo para deixar o seu passageiro, se tiver um fiscal da prefeitura, multa. A prefeitura precisa instituir pontos de embarque e desembarque, principalmente na área central, para facilitar não apenas o trabalho dos motoristas de aplicativos, mas também dos passageiros, dos cidadãos que usam aplicativo. Então, qual é a lógica? Não tem lugar para parar. O fiscal fica, multa. Multa também com novos radares. É a indústria da multa, conhecida a indústria da multa. Eu tentei aprovar na Câmara Municipal um projeto de lei dando a possibilidade de os motoristas parcelarem as multas de trânsito contraídas durante a pandemia, pelo momento econômico difícil, de você poder parcelar, não é se livrar da multa, simplesmente pagar parcelado. Um direito que já é dado a quem tem cartão de crédito, que pode parcelar a multa, mas era estender a quem não tem cartão de crédito o mesmo direito que já existe. Pois a Câmara Municipal, cordeiro da prefeitura, a mando da prefeitura, foi lá e rejeitou o projeto do parcelamento da multa. O PT, Partido dos Trabalhadores, e a prefeitura rejeitaram o parcelamento das multas num projeto que eu sugeri. Naquilo que é bom, pagar parcelado não é razoável durante um período tão difícil que nós vivemos? Pois é, a prefeitura foi contra. A prefeitura que é contra parcelar multas é a mesma que é favorável a abrir novos radares. Que não tem lugar para o motorista do aplicativo parar sem ser multado. O nome disso é política de arrecadação. É você faturar em cima da infração em que o cidadão não tem como não fazer. Como é que o motorista do aplicativo fará se não tem lugar para ele parar? Ele precisa parar para deixar o passageiro. Prefeitura tem obrigação de criar
pontos de embarque e desembarque para evitar a multa. No que toca aos novos radares, o que se espera é que se ponha identificação 300 metros antes do radar, pinta o chão, coloca aquele sonorizador, pinta de verde e limão, como já foram pintados de verde e limão os radares na capital. Hoje não, né? Hoje não. Hoje é desse jeito. O nome disso é política de arrecadação. É ganhar dinheiro, tirar do bolso do motorista e do cidadão. É por aí. Então, a reclamação do nosso ouvinte está certa. O que mais, Pietro? Sobre esse assunto, o Oswaldo Esprada também na live do YouTube. Radares em Piraquara. Polícia Federal fica com a viatura escondida na João Leopoldo Jacomel, sentido Piraquara. Agora, colocar luzes nos postes, nada. É, a turma está na bronca aí com a questão dos novos radares, né? E lá em Piraquara fica a polícia com aquele radar que é uma pistolinha, sabe? Você dá um tirinho para ver a velocidade que está. São 7h30 da manhã, 7h30, você está ligado aqui no Jornal da Mercosul. Jornal da Mercosul. Apresentação, Denian Couto. E daí, Pietro? O nosso ouvinte, Danilo Rodrigues. Denian, quais serão as estratégias do governo com a recriação do Ministério do Trabalho? Ou será mais uma forma de agregar políticos no Planalto? Essa ideia de se recriar o Ministério do Trabalho nada mais foi do que um rearranjo para segurar o Onyx Lorenzoni no governo. Que ele siga como ministro. Por quê? Com a entrada do Ciro Nogueira na Casa Civil, o então chefe da Casa Civil foi para onde estava o Onyx, a Secretaria-Geral da Presidência, e aí, para não deixar o Onyx fora, se reabriu o Ministério do Trabalho e mandou o Onyx Lorenzoni para lá. Então, na verdade, tudo é rearranjo, é a velha e surrada política profissional dos cargos, do Centrão, contudo atuando no governo federal. O que mais, Pietro? Tem mais participação aqui pelo nosso WhatsApp. Vamos ouvir a mensagem do nosso ouvinte Jefferson. Ele fala aqui de Curitiba. Rafael, está chegando a participação do nosso ouvinte Jefferson pelo WhatsApp. Segura aí. Bom dia, Couto. Bom dia, Demian. Bom dia a todos os ouvintes. O Greca é tão sem vergonha, esse cara é tão sem vergonha, que ele fez uma vinheta antes de se eleger, dizendo assim: vamos acabar com os radares da arrecadação, chega dos mesmos e não sei o quê. E agora encheu a cidade de radar. Disse que ia colocar lombada eletrônica no lugar do radar. Cara, isso é um safado sem vergonha. Não honra nem o que veste, cara. Olha, pensa num cara mentiroso e Maria vai com as outras, que não consegue manter o que fala. Essa é a verdade. Bom, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pedir que o prefeito entenda os adjetivos usados pelo nosso ouvinte e que compreenda que esse tipo de manifestação só vem por conta de uma ação equivocada de governo. Vamos descontar, vamos tirar fora os adjetivos. Vamos tirar fora o adjetivo. Por que que o cidadão curitibano está incomodado? Por que que está profundamente revoltado com o governo municipal? Primeiro porque fez diferente do que falou na campanha. Falou uma coisa na campanha, fez outra depois. Segundo, porque se abraçou à política de arrecadação de multas. Encheu Curitiba de radares, não identificou os radares estão escondidos, as pessoas estão sendo surpreendidas recebendo multa em casa. Esse é o primeiro ponto. Segundo, não permite parcelamento de multas de trânsito, não tem locais para motoristas de aplicativo parar. Então, quando você cria uma política de arrecadação, que é o que nós estamos vendo hoje, gera revolta. E há uma falsa fala, falsa, porque não é verdadeira, dizendo o seguinte: não precisa o radar estar demonstrado, basta que todo mundo obedeça aos limites de velocidade, porque daí ninguém sofrerá multa. Isso é falso. Porque tinha ruas de 60%, avenidas de 60 km por hora,
havia avenidas de 60 km por hora que foram convertidas em 50 km por hora. Tem gente sendo pega de surpresa. Inclusive quanto a chegar a multa em casa. Então, se você quer evitar o acidente e a razão do radar, você identifica o radar. Diga onde o radar está. Que daí as pessoas elas vão tirar o pé. Vamos lidar a vida real como a vida real é. Esse discurso, ah, vamos andar todo mundo dentro do limite, que daí ninguém leva multa, isso é o discurso mais falso e fake que existe. Isso é discurso picareta. Picareta. Mas pior ainda é o discurso que você usa na campanha, dizendo que não vai fazer uma coisa e chega lá e faz outra. Eu disse na campanha, por exemplo, que eu ia devolver o carro no primeiro dia de mandato. O que foi que eu fiz? Devolvi o carro no primeiro dia de mandato. Disse que abriria a mão de todos os penduricalhos. Vale combustível e vale selo no primeiro dia de mandato. O que foi que eu fiz? Devolvi. Me comprometi na campanha eleitoral que trabalharia pela verdadeira valorização da educação. Apresentei o projeto, junto com outras vereadoras, da educação como atividade essencial, de mudança na grade curricular com aula de cidadania e de direito, e outros projetos como Amigos da Escola, que é um projeto que eu tenho o maior orgulho de ter elaborado. Exatamente ao contrário daquilo que você discursa de uma maneira e faz outra. Portanto, aquilo que é dito na campanha e é feito ao contrário, aquilo que é falado na campanha e é feito ao contrário, é o que causa revolta aí no cidadão. Por isso que as pessoas estão bravas com o prefeito. O que mais, hein, Pietro? Tem participação do Bruno aqui no Jornal da Mercosul. Vamos ouvir. Bom dia, Pietro. Bom dia, Denian. Bruno Berti aqui de Curitiba. Voltando a falar novamente da vacina em Curitiba. Essa prefeitura está de brincadeira. Com doses armazenadas da vacina, não vacinou no domingo. Um domingo, um dia maravilhoso que fez. Se for por falta de contingente, for por falta de pessoas, já falei uma vez aqui e repito, convoque pessoas da área de saúde, pessoas que são aptas a aplicar a vacina, convoque-os. Tenho certeza que muita gente dessa área, seria voluntário para ir aplicar a vacina aí no domingo. Uma vergonha, calendário dividido em semestre, não ter 2 dias de calendário, ninguém saber quando vai tomar a vacina. Poucas doses chegando em Curitiba, má negociação de doses, todo mundo aceita, todo mundo fica quieto, o governo, o município, é uma vergonha. E a gente segue aí, né? Espero que logo passe e que todos fiquem bem com saúde. Grande abraço. Valeu, 7:37, é momento de opinião. O Jornal da Mercosul, ponto de equilíbrio, com o Dr. João Guilherme. Dr. João, bom dia. Bom dia, Denian. Bom dia a todos que nos acompanham. Olha, hoje eu quero trazer um alerta importante sobre alguns dados divulgados por uma empresa norte-americana, a Advent Health, que administra vários hospitais nos Estados Unidos. Segundo essa empresa, que é séria e tem credibilidade, 97% dos casos de internação por Covid-19 esse ano são de pessoas que não foram vacinadas. Importante lembrar, pessoal, que nos Estados Unidos as vacinas estão sendo aplicadas desde dezembro de 2020 e com boa parte da população imunizada. As coisas já estão funcionando com a normalidade por lá, até máscara não estão usando mais. Mas ainda tem casos de contaminação e morte, e uma das possíveis causas é por conta das pessoas que se negam a se vacinar, que não acreditam na eficiência da vacina, os chamados antivax. Esses dados são importantes para a gente estar cada vez mais consciente da necessidade de imunização por meio da vacina. Todas as vacinas aplicadas no Brasil, testadas e aprovadas pela Anvisa, que é um órgão muito exigente. Então, se você faz parte do grupo que não quer se vacinar, eu quero falar diretamente com você hoje. Se a sua decisão é por não acreditar na eficiência das vacinas, procure pesquisar o assunto. Existem muitas matérias, artigos explicando como funciona cada uma delas e por que são seguras. Para quem é anti-vacina por motivações políticas, eu faço uma pergunta. Vale a pena arriscar sua vida por esse ou aquele político que defende uma ideia ou outra? Eu tenho certeza que não.
Já estamos com 50% da população da nossa cidade com pelo menos uma dose da vacina. Vamos seguir vacinando, pessoal. Seguir nos cuidando e logo teremos um fim de tudo isso. Um grande abraço a todos. E, pessoal, se alguém tiver alguma dúvida sobre vacina, pode mandar nas nossas redes sociais. Teria o maior prazer em conversar com todos sobre o tema. Até mais. Nos sigam lá. @ Dr. João Guimarães, @ Dr. João Guimarães. Um grande abraço. Valeu. Valeu, Dr. João Guilherme, participando conosco aqui no Jornal da Mercosul. São 7h40 agora. Jornal da Mercosul. Jornalismo sem rabo preso com ninguém. Você está ligado aqui no Jornal da Mercosul, principal rádio jornal de política do estado do Paraná. Você sabia que já existe tecnologia 3D para cirurgias da retina? A Retina Curitiba é um centro avançado de diagnóstico e tratamento de doenças que atingem a retina e o vítreo. Retinopatia diabética, degeneração macular e descolamento de retina são quadros que podem causar cegueira e necessitam atenção imediata. Ligue para 3242-0108 e agende sua consulta. 3242-0108, Retina Curitiba. Quero falar da Fomed, proteção e segurança em descartáveis cirúrgicos. A empresa produz aventais e campos cirúrgicos de proteção. Então, atenção, consultórios médicos e odontológicos, laboratórios, hospitais, profissionais de saúde em geral que necessitam de produtos e equipamentos de proteção. Procurem a Fomed em fomed.com. Fomed.com. O site mostra em detalhes todos os produtos para a sua proteção. Fomed.com. Fomed, proteção e segurança em descartáveis cirúrgicos. Kassai Odontologia é um centro odontológico completo com instalações modernas e com alto grau de higienização. Na Kassai Odontologia, você pode fazer procedimentos estéticos e dar um up na autoestima. Kassai Odontologia, marque a sua consulta pelo WhatsApp. 41 99667-4255. 99667-4255. Kassai Odontologia, seu sorriso é a nossa especialidade. Jornal da Mercosul. Apresentação, Denian Couto. E daí, Pietro? O Paraná vai receber nesta semana mais 649 mil doses de vacinas contra a Covid. O lote inclui cerca de 130 mil doses da primeira aplicação e também será composto por 361 mil doses da vacina AstraZeneca. Também 170 mil da Coronavac e 118 mil doses da Pfizer. O secretário de Estado da Saúde, Beto Preto, falou sobre a situação da vacinação contra a Covid-19 no estado do Paraná. Vamos ouvir. Então, assim, sem dúvida nenhuma, a vacinação tem sido o principal instrumento de defesa nesse momento. Nós precisamos manter esse cuidado. O que a gente falava no início da pandemia, foco na vacina. A vacina vai nos dar a condição de superar essa dificuldade do coronavírus. Temos capacidade de vacinar muita gente ao mesmo tempo. Agora, temos que trabalhar com o que vem do Ministério da Saúde. Nessas últimas semanas, teve um número um pouco maior de doses e isso está sendo transferido aos municípios, que por sua vez têm feito um grande trabalho conseguindo vacinar a população. Esse é o secretário Beto Preto. São quantas doses, então, Pietro, que nós receberemos? São 649 mil doses contra a Covid que o Paraná receberá ainda nesta semana. Um lote com 130 mil para a primeira aplicação, composto por doses da AstraZeneca e também da Coronavac. Então vejam o tamanho aí da chegada das vacinas, né? Nós estamos falando de recebimento nesta semana, de um grande lote, 649 mil doses. O lote inclui 130 mil doses para a primeira aplicação, será composto por 361 mil doses da AstraZeneca, 170 mil da Coronavac e 118 mil da Pfizer. Então o governo federal ainda confirmará as datas e os horários, né, para a chegada dessas doses aqui ao Paraná, mas nós teremos aí o avanço da vacinação por idade. Tem um ponto em que a Prefeitura de Curitiba está sendo omissa, que é o de vacinar adolescentes com comorbidades. Eu tenho recebido muitas mensagens de pais, de responsáveis, muito preocupados com a questão de adolescentes de 12 anos até 17, que podem tomar a vacina da Pfizer,
e que tem comorbidades, doenças renais crônicas, são imunossuprimidas, adolescentes diabéticos com doenças respiratórias ou doenças cardiológicas, que são as comorbidades que permitem a imunização. Eu apresentei um requerimento na Câmara de Vereadores pedindo que fossem incluídos os adolescentes, né, principalmente agora que há doses remanescentes aí para aplicar nos adolescentes, né? A Prefeitura não tomou nenhuma providência. Outras cidades brasileiras já estão imunizando adolescentes e, sobretudo, adiantaram a imunização de adolescentes com comorbidades. Aqui em Curitiba, não. Aqui em Curitiba, nós estacionamos aos 36 anos, não teve vacinação ao domingo, no domingo passado, por exemplo. Tem doses e não houve vacinação no domingo. E não há qualquer resposta à questão da imunização dos adolescentes com comorbidades. Os adolescentes sem comorbidades serão imunizados depois do público lá com 18 anos. Quando todo o público adulto receber a primeira dose, começará a se aplicar a vacina da Pfizer nos adolescentes com 17, 16 e assim por diante. Mas antes disso, precisa imunizar os adolescentes doentes, que se pegam o coronavírus, podem não sobreviver. São os adolescentes que precisam, por exemplo, estar na sala de aula, precisam estar no cursinho pré-vestibular, precisam se preparar para a vida. E muitos pais e mães têm deixado esses adolescentes em casa com medo da contaminação. Precisa imunizar os adolescentes com comorbidades. São doenças como diabetes, como doenças cardiopatias em geral, né? Doenças cardíacas, hipertensões, né? Os imunossuprimidos, doenças respiratórias e doenças renais. Precisa aplicar vacina nos adolescentes, como outras capitais estão fazendo. A gente aqui está sempre atrás, é sempre depois, é sempre atrasado. Que coisa impressionante! É impressionante como nós andamos a reboque de outras cidades que não têm a estrutura que nós temos. Estou fazendo mais uma vez um pedido e uma advertência de que nós imunizemos o quanto antes, aqui na capital paranaense, os adolescentes com comorbidades. É um pedido geral das famílias que estão loucas de medo de mandar os filhos a escolas, a cursos preparatórios e preocupados não apenas com a saúde física, mas com a saúde mental dos adolescentes que estão perdendo um dos momentos mais importantes da vida. Todos nós fomos adolescentes. A gente sabe que é na adolescência que nós fortalecemos os nossos laços de amizade. É quando tem os primeiros namorinhos, as relações humanas se formam para além desta falsa relação que é a relação virtual. As amizades da vida real, elas não são amizades virtuais, não é a turminha do Instagram, não. E nós estamos prejudicando demais os adolescentes. Primeiro, com uma política educacional completamente falha de enfrentamento à pandemia. Mas agora com a não aplicação de doses em adolescentes com comorbidades. Nós precisamos largar e mandar esses jovens às escolas, aos cursinhos, às universidades. Eu sou professor universitário. Hoje retomam as aulas nas duas instituições de ensino que eu estou como titular agora, nesse período de pandemia, e vou dar aula geral e tenho aluno com 17, 18 anos. E alunos mais velhos, evidentemente. Tem que vacinar. Os professores estão imunizados, com pelo menos uma dose. E tem que vacinar os alunos também. Vamos lá, Pietro. O secretário nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente defendeu a volta das crianças ao ensino presencial, sobretudo nas escolas, em entrevista ao programa Brasil em Pauta, da TV Brasil. Segundo Maurício Cunha, mais de 3 milhões de crianças brasileiras não têm acesso ao ensino remoto. Acompanhe. Considero que a criança brasileira tem sofrido uma gravíssima violação de direito, que é o direito do acesso à educação. Os dados do Unicef apontam que com a pandemia nós já regredimos 20 anos, infelizmente, dos indicadores de educação, né? Hoje vamos ter números próximos ao ano 2000 em termos de frequência de crianças no ensino fundamental. Nós temos hoje no Brasil, estima-se 5 milhões e 100 mil crianças
que não estão tendo acesso à educação, sendo que 40% destas, justamente na faixa dos 6 aos 10 anos, que é, é aquela faixa fundamental da alfabetização. Uma parte delas, porque não estão tendo realmente acesso a matrículas, e uma outra grande parte, mais de 3 milhões, que estão matriculadas, mas não têm acesso ao ensino remoto, pelas condições de vulnerabilidade da sua família. São 13 meses sem aula nenhuma. 13 meses sem aula. E o retrocesso é de 20 anos na educação. 20 anos. Curitiba inventou a volta às aulas fake. Não teve volta às aulas, conforme o prometido, em 50 escolas e 50 CMEIs. Não há volta às aulas. A notícia é fake. Há um programa chamado Leia Mais para meia dúzia de alunos. Não houve retomada das aulas. E a retomada das aulas, a partir da semana que vem, a partir de segunda-feira da semana que vem, também é uma volta às aulas que não corresponde ao que se espera. Voltarão às aulas no dia 2 de agosto apenas os alunos do 4º e do 5º anos. Metade volta na primeira semana e a outra metade na segunda semana. Na terceira semana de agosto, os alunos do 4º e do 5º anos voltam para casa. E aí vão se revezar os alunos do primeiro, do segundo e do terceiro anos. Portanto, cada aluno vai passar 5 dias na escola no mês de agosto inteiro. Apenas 5 dias. Isto não é volta às aulas. Isso é fake. Não é volta às aulas. Isso daí é um faz de conta. Ainda dá tempo de a prefeitura revisar a sua posição e fazer a retomada das aulas de maneira correta, como tem que ser. Mas não. É impressionante, não há registro na história da nossa cidade de tamanho descaso com a educação como nós estamos vivendo hoje. Está tudo aberto em Curitiba, tudo aberto. Estão abertos os bares, os restaurantes, os shopping centers, os teatros, os cinemas, os circos. O que não abre é a escola. E como a notícia oficial e a notícia que os veículos de comunicação, que são pagos com dinheiro da prefeitura, com verba da prefeitura, eles retratam, é para dizer o seguinte: não, as aulas voltaram já faz uma semana. E vende à opinião pública que as aulas estão funcionando. E elas não estão. Não há aula hoje. Hoje, por exemplo, não tem aula. Nenhuma aula. Na semana passada, embora prometido, não teve aula. E nessa semana também não. Não tem volta às aulas. Tem um programa chamado Leia Mais. E a partir da semana que vem, a volta às aulas também não é geral. Os alunos de primeiro, segundo e terceiro anos só voltam às aulas na segunda quinzena de agosto. Isso não é retomada do ensino. Você deixar o aluno num mês inteiro, apenas 5 dias na escola, não dá para adaptar, não dá para voltar. Isso não é retorno às aulas, é o que Curitiba está fazendo, desrespeitando a lei, desrespeitando a ciência, de não permitir uma retomada efetiva do ano letivo. Até quando a educação será tratada dessa maneira? O que mais, Pietro? E um fator importante que precisa ser olhado aí com atenção é a disparidade, né, entre a educação do ensino público e também do ensino privado, tanto aqui em Curitiba, mas em outras cidades do estado do Paraná. É claro, a disparidade, o fosso, porque embora as aulas na rede privada não sejam aulas gerais, elas estão levando todos os alunos. Todos os alunos para a sala de aula, ainda que de forma escalonada. E mais, a gente não pode também tapar o sol com a peneira. Tem uma realidade que precisa ser dita e dita de maneira definitiva e completa. Que fala o quê? Atenção para o que eu vou dizer aqui. Que isso é importante demais na questão da retomada das aulas. O filho daquele que tem condições de pagar o colégio, ele tem acesso à internet melhor do que aquele que não pode pagar o colégio. Se nós tivéssemos que priorizar, todas as escolas têm que voltar, tá?
Mas se nós tivéssemos que priorizar, se prioridade existisse, deveria ser a escola pública e não a escola privada. Porque o sistema remoto da escola privada funciona melhor. Digamos assim, ó, só podemos voltar uma escola. Teria que ser a pública e não a privada. Não, mas aqui no, em Curitiba é assim, a escola privada funciona e a escola pública não funciona. Exatamente ao contrário. Então, aqueles que são mais vulneráveis, que precisariam estar em sala de aula, não estão. E aí faz de conta que está tudo bem. E não está. Então, pela retomada integral às aulas, pela obediência à lei, a prefeitura tem que mudar o que está fazendo hoje. 7h55. Você está ouvindo Jornal da Mercosul. Jornalismo sem medo de dizer a verdade. Diga lá, Pietro. Vamos com os nossos ouvintes aqui no Jornal da Mercosul. Participação do Japa do Boa Vista. Solta aí. Bom dia, Daniel, Pietro, Adel, Rafael, todos os amigos. Japa do Boa Vista. Passando para desejar uma ótima semana para todos. Essa indústria da multa é uma safadeza mesmo. Os amigos aí todos têm razão. O estar é uma safadeza. É, não ter ponto de parada para os Uber, táxi, aplicativo, é uma safadeza. Agora, uma coisa que me intriga e me deixa louco da vida é eles terem tirado os pontos de estacionamento na frente dos comércios. Obrigar os comerciantes a fazerem recuo, a pôr postinho, aqueles postinhos amarelinho, pintadinho. Eles acabaram com o estacionamento na frente do comércio em lugares onde não tinha movimentação. Aquela passagem de pedestres tão ativa. E também nunca ouvi falar de um cara que estava estacionando na frente de um açougue e atropelou um pedestre em cima da calçada. É coisa para arrecadar mesmo, não tem outra explicação. É a indústria da arrecadação. Abraço, meus queridos, fiquem com Deus. Valeu, Japa. E o Japa está coberto de razão em tudo, né? Foram acabados pontos de imunização, de estacionamento, pontos de estacionamento... E a aplicação de radares aí aumentando ainda mais a punição aos motoristas. 7h57 agora, o que mais, hein, Pietro? Vamos falar do caso Joyce Hasselmann. O médico Daniel França, marido da deputada federal Joyce, do PSL de São Paulo, se pronunciou sobre as suspeitas de que ele teria agredido a esposa. Em coletiva de imprensa neste domingo, ao lado da mulher, afirmou que está colaborando com as investigações da Polícia Legislativa. Vamos ouvir. O senhor agrediu a sua mulher? Jamais. Primeiro, é muito importante. Eu nunca agredi ninguém. Em nenhum momento da minha vida, nunca. Eu nunca dei um tapa em ninguém, nunca dei um murro em ninguém. Primeira coisa. Segunda coisa, eu não tenho nenhum motivo para fazer isso. Eu jamais faria isso. Então, assim, é exatamente por esta razão que tudo que eu pude fazer para tentar comprovar o contrário que eu estou fazendo. Fui espontaneamente à polícia prestar depoimento, assim, e coloquei inteiramente à disposição de absolutamente tudo, da imprensa, de tudo, exatamente por isso. A deputada Joyce Hasselmann e o marido comentaram que, num primeiro momento, eles achavam que se tratava de uma queda. Acompanhe. Primeiro, porque quando eu a vi, a primeira hipótese que eu tive, e que ela também falou, ela disse, eu caí. Então, primeira coisa, eu imaginei se tratar de um acidente doméstico. Ele me perguntou, o que aconteceu? Eu no chão, eu falei, eu caí. Aí ele foi me socorrer. Bom, até quarta de manhã, eu exatamente. Tinha achado que eu tinha tomado um tombo. E aí, como foi aparecendo, até agora está aparecendo hematomas em lugares que ainda não tinham aparecido, né? Então, assim, a gente achou que fosse uma queda. Minha mãe já teve um princípio de AVC, mais ou menos na minha idade, dois na verdade, ela chegou a ficar paralisada de um lado, depois voltou. Falei, tive um princípio de AVC, caí, desmaiei, e a preocupação era com os primeiros socorros. Como é que você vai fazer um boletim de ocorrência porque você caiu em casa? É uma coisa meio surreal. Surreal é não ir no hospital tão logo ter caído, né? Isso que é surreal. Surreal é não você caído, estou contando com a tese da queda. Surreal é você ficar todo machucado e não ir ao hospital 3 dias depois. Isso que é surreal. Surreal é dizer que teve um atentado sem que tenha havido qualquer tipo de violação ao imóvel. Não teve arrombamento, não teve furto, não teve roubo, não teve nada. Ninguém, vou repetir, ninguém sobe num apartamento funcional de um parlamentar em Brasília
sem passar pela segurança do prédio. Ninguém sobe. Se houve violência contra a deputada Joyce, ou era de alguém que estava dentro da casa, o marido, ou é de alguém que entrou porta autorizado, alguém dentro da casa. Não há outra hipótese. Ninguém é um Homem-Aranha para subir no prédio funcional. Essa história está muito mal contada. Muito mal contada. E a escolha da deputada Joyce pela Polícia Legislativa, a Polícia Legislativa é uma polícia patrimonial, ela não é de investigação. E não a Polícia Federal e nem a Polícia Civil. Isso é bastante estranho. Bastante estranho. Esse caso tem que ser apurado direito. Nós estamos falando de uma deputada federal que foi atacada. Então, que se faça uma apuração direito. Direito, e não da maneira que está sendo feito. Não é com entrevista para a imprensa que a gente vai ter esclarecimento disso. Vamos nessa, né, Pietro? Vamos nessa. 8 em ponto. Voltaremos amanhã com mais notícias aqui no Jornal da Mercosul. Valeu. Tchau, pessoal. We'll be right back.